又认得那个半夜不知道怎么记得这些一定是有暖冬的年龄但我鼻子都可以还是眼睛可以quando você estiver cruzando as estradas do seu caminho de volta espero que você lembre que fui eu a primeira pessoa que te fez matar no mundo também vai ser melhor para você ficar aí com seus irmãos você merece muito, muito mais do que eu tenho para te dar no dia que você quiser lembrar de mim dá uma olhada no retratinho que a gente tirou junto Eu digo isso porque tenho medo que um dia você também me esqueça. Tenho saudade do meu pai. Tenho saudade.